previsão do tempo que hoje teríamos jogo aqui, hein? A chuva não parou desde cedo, mas mesmo assim o gramado parece em boas condições. Não é a situação ideal para os jogadores dentro de campo, mas aposto que a torcida, que compareceu em peso ao estádio, vai empurrar os times para frente. Este projeto do estádio de São Januário favorece a pressão da torcida. É um fator que trabalha em prol do Vasco quando ele joga em casa. O árbitro começa a partida. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Eduardo Sacha vem a batida! Bateu! Gol! Isso é que é começar o jogo com tudo! Nem com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute. O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Partiram da defesa para o ataque. Que maravilha de jogada está acontecendo. Meteu ali pela esquerda. Aí. Bola enfiada entre a marcação. Olha o lançamento. Vai tentar ligar ao ataque. Assim fica mais difícil, hein? Maicon. Maier. Procurou o lado do campo. Bola enfiada pelo... O jogo está parado. Marcado impedimento. Mandou lá pro ataque. A metida de bola. Vem o passe. O time conseguiu o contra-ataque. Abriu pela esquerda. Tem uma boa chance por aí. Tem... Mandou dali mesmo. Beleza, marcaram um gol no finzinho do primeiro tempo. Que golaço, muita categoria. Está terminado o primeiro tempo. Não há torcedor que possa reclamar quando o time está compenetrado, focado com essa raça de disposição para jogar futebol. Os dois times vão para os vestiários depois de um primeiro tempo com um gol para cada lado. A partida está bastante interessante até agora. Já começou o segundo tempo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Procurou alguém ali na frente. A metida de bola pela direita. Rossi. Cruzamento de... Ganhou por cima de cabeça. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Mas pensando bem, não quero ver nada. Rossi! Recebeu a bola. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol.
Jadson. Despachou lá pra frente. Juninho. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Ali pela direita. Chegou de carrinho para matar a jogada. Abriu o jogo lá na direita. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Como perde chance esse time, Milton. Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Maiter, gente nova entrando em campo. O cara estava pregado em campo. Não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Lá vem o contra-ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Acabou. Fim de jogo. Com sinceridade, eu não sei se um jogo que termina empatado alegra alguém. Algum comentário sobre a partida de hoje? Olha, Milton, pelo que foi a partida, o empate está bom demais para os dois times. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Foi um prazer, Milton. Um grande abraço a todos. Yeah.